Oi galerinha, tudo beleza? Eu espero que sim. Eu tô aqui porque eu trouxe um vídeo traduzido do Play Adoption que eles postaram lá no Instagram, tá? E também no Twitter. Então beleza, bora pra tradução. Já se inscreve no canal, deixa o joinha no vídeo. Bora lá. A mais nova edição do nosso Pet Shop. É um pavão. Galera, que top, olha só. Pavões são artistas naturais. Seu amigo estiloso irá mostrar suas 9 belas penas assim que tiver a chance. E isso não é tudo. Nós adicionamos uma nova casa. Agora você pode viver em uma casa de container sustentável. Ela vem com painéis solares, luzes de corda e um jardim no telhado. E além disso tudo, incluímos também um novo conjunto de móveis aquáticos retrô. Porque quem não ama criaturas aquáticas, né galera? Nossa, vai estar top isso aqui, mano. Olha só que top. Então galera, a atualização dos móveis retrô e do pavão será lançada em 2 de abril, meio-dia aqui no Brasil, tá? Mano, tá muito top isso aí. Se você gostou também, já deixa o joinha no vídeo, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo.